Bom dia, pessoal. Tô aqui hoje com mais um vídeo. Tô aqui com um micro-ondas Consul Facility. Esse micro-ondas foi deixado para mim. Esse aqui, na verdade, o cliente não me informou qual que é o defeito. Eu coloquei na tomada ali, então ele já tá acendendo, ó, tá com o display aceso. Então o fusível dele não tá queimado. E eu vou estar descobrindo o defeito desse micro-ondas aqui, ó. O primeiro passo que eu fiz aqui, eu coloquei ele na lâmpada em série ali. Então ele acendeu normal e tudo. E como o fusível não está queimado, não está rompido, então bem provável que não tem nenhuma peça em curto, nem o magnetron, nem o capacitor de alta e nem o trafo. Aí o segundo passo que eu vou estar aqui, ó, vou estar colocando aqui 10 segundos e vou estar dando play para mim ver o que acontece aqui, ó. Ó, deu play, tá contando o tempo normal, aparentemente fez o barulho, visualmente assim, escutando, parece que tá tudo normal. Agora a gente vai estar verificando ali, eu vou estar conferindo a água, se a água mornou ou não, porque o defeito dele é bem provável que não está esquentando, né? Que é o principal defeito do micro-ondas, mas o barulho ele está ligando, está funcionando tudo normal. Vou estar verificando ali a água, vou estar abrindo ele e vou estar descobrindo qual que é o defeito desse micro-ondas aqui. Aí a gente vai estar fazendo um reparo para ele voltar a funcionar normal. Eu abri o gabinete dele aqui, ó. Aí esses passos seguintes aqui, ó, é os passos de rotina que a gente faz em qualquer tipo de manutenção. O primeiro passo aqui, ó, eu já descarreguei o capacitor, como eu já expliquei, você coloca uma chave de fenda assim, encosta nos dois terminais. Já foi descarregado, então já posso fazer a manutenção. O segundo passo que eu fiz aqui, eu já energizei, tirei os dois cabos que alimentam o tráfego, eu sempre faço isso. E vou estar dando o play aqui, ó. Eu já sei que a microchave da porta está funcionando, porque eu já dei o play e funcionou. Eu fechando ele aqui, ó, ele apaga e não gira. Ali o multímetro já está ali, ó. Eu vou estar colocando um tempo nele aqui, ó. Vou estar dando o play e vou ver se vai chegar lá em cima a tensão de alimentação que eu preciso, ó. Vou estar dando o play aqui, ó. Então tá chegando 122, no caso 127 volts, né, que é a minha tensão de alimentação. Vou estar parando aqui. Então nesse caso aqui, ó, o defeito tá para cá, porque tá chegando a alimentação no meu tráfego. Agora eu vou estar verificando o porquê que esse micro-ondas não está esquentando, qual desses componentes aqui que está com defeito, e vou estar fazendo os testes mostrando para vocês o porquê que eles estão com defeito. Mas nesse caso aqui é um dos três, porque eu já sei que na hora que eu dou o play, chega a tensão de alimentação, que está chegando 127 volts. Se está chegando 127 volts aqui, está alimentando o meu tráfego. E se está alimentando o tráfego, tinha que estar alimentando os outros três componentes. Eu vou estar medindo aqui e verificando qual que é o defeito desse micro-ondas aqui. Só lembrando um fato aqui, ó, pessoal, quando eu vou fazer o teste nessa parte de potência, eu sempre deixo o trafo de alta por último para testar, por dois motivos. O primeiro, que ele dá menos defeito do que os outros dois componentes, e o segundo, porque ele é um pouco mais difícil de testar, é um pouco mais demorado. Agora o capacitor, mas o magnetron aqui já é mais simples. Então eu começo testando o capacitor aqui, depois eu já testo o magnetron. E por último, se nenhum dos dois tiver defeito, eu venho cá e faço o teste aqui no tráfego de alta. Aqui eu vou começar fazendo os testes aqui, ó. O multímetro está na escala de resistência. Eu vou começar pelo capacitor, para me saber se o capacitor está em curto. Eu já coloquei uma ponta de prova no de cima aqui, ó, na entrada de cima, e vou encostar aqui de baixo aqui, ó. Ó, ele deu uma resistência, ó, zerou. Então o meu capacitor aqui não está em curto, meu capacitor tá bom. Agora eu vou estar passando aqui, ó, vou ver se eu consigo fazer um teste aqui com uma mão só no meu magnetron. Vou estar passando aqui o multímetro para a escala de continuidade. Ó, tá na escala de continuidade e vou estar testando o magnetron. Lembrando que desse para esse terminal tem que dar continuidade do multímetro e dos terminal para carcaça não pode dar continuidade. Beleza, deu continuidade. Ó, e para carcaça não deu. Então esse magnetron aqui não está em curto. Vou estar invertendo as pontas de prova aqui para estar confirmando. Ó, então não está em curto o magnetron. Então eu não tenho problema no capacitor. Meu capacitor está ok e meu magnetron está ok. Agora eu vou estar fazendo esse teste aqui, ó. Esse aqui é o fusível de alta aqui, ó. No caso eu conectei na saída do trafo e vou estar conectando aqui na ponta. Tem que me dar continuidade. Ó, então esse fusível de alta aqui tá aberto, ó. Ele não tá me dando continuidade, então o defeito tá aqui, ó.
Eu vou estar verificando aqui, vou estar substituindo esse fusível aqui e bem provável que o micro-ondas já volta a funcionar perfeitamente. Esse fusível está rompido, era para dar continuidade, não está dando, está aberto aqui, ó. Só confirmando aqui, ó, eu fiz a retirada lá da proteção do fusível de alta aqui, ó. Aqui, ó, dá para ver perfeitamente onde você está vendo aqui, ó, o filamento dele aqui está rompido, ó. Então esse fusível aqui está rompido. Eu vou estar fazendo a substituição dele, fazendo mais alguns testes e testando o micro-ondas para ver se vai funcionar perfeitamente, porque esse aqui já foi rompido, ó. Esse aqui não funciona mais. Eu vou estar trocando ele, vou estar colocando no micro-ondas e vou estar fazendo os testes, refazendo os testes. Aqui eu tô com o fusível aqui que eu vou substituir, ó, só mostrando a diferença. Ó, o que tá rompido, tá com filamento pela metade e o outro com filamento inteiro. Lembrando que esse fusível é de 5 kV, de 0,7 amperes, 700 miliamperes, não sei se é 700 ou 800, mas é nessa faixa. Aí eu vou estar substituindo, colocando igual e repetindo os testes aqui, ó. Aqui, pessoal, já coloquei o fusível de alta lá no lugar do outro. Vou estar dando play aqui, vou estar colocando 30 segundos, ó. E vamos ver se o micro-ondas vai funcionar perfeitamente. Lembrando que com esse fusível rompido, o micro-ondas faz o barulho, ele aciona tudo, só que ele não esquenta, né? Então por isso que a gente escuta ele funcionando, fazendo todas as funções, só que ele não esquenta. Agora eu vou estar dando play aqui, ó. Deu play, acionou, então ele está funcionando perfeitamente. Eu coloquei esse gabinete aqui só por segurança, porque como o fusível estava rompido. E lembrando que o capacitor e o magnetron também tá tudo ok. E vou estar guardando aqui, ó. E o trafo também tá tudo ok. Vou estar só finalizando aqui. E vou estar confirmando se agora a água esquentou, que bem provável que sim. Ele zerou o tempo aqui, ó. Ele parou, vou estar abrindo aqui. E vou estar retirando a água aqui, conferindo, ó. Ó, a água então esquentou. Então o defeito desse micro-ondas aqui era só o fusível de alta. Então se alguém gostou desse vídeo aqui, já curte, compartilha, deixa seu joinha. A gente vai estar voltando aqui com mais vídeo e com mais dicas aqui no nosso canal.